Essas quatro pedagogas se formaram há um ano e já estão trabalhando. De manhã eu trabalho no CEMEI em Goiânia e à tarde numa escola municipal em Goiânia. Sou auxiliar de professora no CEMEI aqui em Goiânia. A Itaniele passou num concurso antes mesmo de se formar. Demorou um ano para ser chamada e agora estou colhendo os frutos, né, que a faculdade me proporcionou. A faculdade que elas estudaram fica na região noroeste. Está entre as primeiras colocadas em Goiás no ranking da qualidade do ensino superior, divulgado pelo Ministério da Educação. A faculdade noroeste, entre as 10, ela ficou em quarto lugar e de um papel social muito importante para a cidade de Goiânia e também para o estado de Goiás. Foram avaliadas 2.066 instituições de ensino em todo o país. Em Goiás, 10 se destacaram e entre essas, no topo da lista, está a Universidade Federal. O Ministério da Educação avalia alguns aspectos, dentre eles o desempenho dos alunos, avalia também o projeto pedagógico que a instituição oferece, avalia o corpo docente, a qualificação dos professores e avalia também a infraestrutura da instituição. Todos esses aspectos são avaliados e a partir daí ranqueia-se a instituição, que pode ser de 1 a 5. O professor Adriano Valotto comemora a boa colocação da faculdade que ele dirige há 9 anos e conta com um ótimo desempenho dos alunos. O investimento em educação e o investimento social que ela se faz na região noroeste é esse, de olhar lá na frente, olhar a evolução das pessoas. E a evolução das pessoas são as pessoas se dar bem e principalmente profissionalmente, porque isso aí gera acordo, gera harmonia familiar, harmonia no financeiro, harmonia na cidade e desta forma a cidade desenvolve de forma sustentável em que as pessoas se dão bem de forma profissional e com a cabeça aberta e a visão evoluída. A melhora de vida, realmente, né? Você melhora seus pensamentos, você muda seus pensamentos, sua forma de ver a vida, tudo isso foi o que mudou a minha vida. O nosso certificado vai ser bem avaliado no mercado de trabalho e a faculdade fez um trabalho diferenciado para a gente conseguir essa meta, né?